Ah, eu acho que isso foi uma paixão de criança, né? Meu pai, como todo mundo naquela época tinha Fusca, eu acho que foi uma paixão que veio desta época. Fala, saudosista! Todo mundo tem uma história com o Fusca. Com o Adilson Biasotti, não foi diferente. Hoje você irá conhecer sua coleção de Fuscas e várias curiosidades sobre ela. O Fusca foi o primeiro veículo fabricado pela Volkswagen. Sua produção se iniciou em 1938, porém, foi praticamente interrompida pela Segunda Guerra Mundial. Com o objetivo de ser um carro popular para a família alemã, ele vendeu mais de 21 milhões de unidades no mundo em sua primeira geração. A sua última geração foi produzida até 2019, sendo chamada Final Edition. O Fusca também teve uma grande importância para a história da Volkswagen no Brasil. Foi o primeiro veículo produzido pela marca em terras tupi. Logo, o popular carro alemão ganhou as ruas brasileiras, com uma diversidade de cores e um preço competitivo para sua proposta. De fácil manutenção e com uma mecânica robusta, ele nunca foi fã de oficinas. Adilson, nos conte um pouco sobre a sua coleção. Na verdade, logo que eu casei, o nosso segundo carro foi um Fusca. Mas isso foi por uma fase muito rápida, né? Porque naquela época as coisas eram mais difíceis também, né? Mas a paixão realmente pela coleção, ela veio depois que eu morei na Alemanha. Quando eu voltei de lá no ano 2001, o desejo de ter um Fusca para mim como coleção começou a partir daí. Tenho duas miniaturas conversíveis que são minha paixão. Uma delas é escala 1x12, que tem toda a funcionalidade, capota, até os parafusos da roda são retirados com uma chave. E eu também tenho uma miniatura azul de um Fusca 1978 conversível, que é da geração 1302. Eu tive uma certa dificuldade em conseguir a miniatura do protótipo do conversível dos anos 30. Foi feito um lançamento de uma edição limitada, mas eu consegui comprar. Eu paguei caro na época essa miniatura, mas eu tenho ela na minha coleção hoje. Se você gosta de coleções, restaurações e história das marcas, não deixe de se inscrever no nosso canal. Senta o dedo no like, porque isso mostra que vocês gostam desse tipo de conteúdo. De Fuscas menores que uma moeda até maiores que uma régua de 30 centímetros, essa coleção tem mais de 600 miniaturas. Ele tem Fusca temáticos, trailers, alguns exemplares de edições limitadas, como esse da Lego que você pode ver. Dá para ver como o Fusca mudou com o passar do tempo, só olhando para a janela traseira dessas miniaturas. Imagine ter todas as edições. Protótipo do Fusca de 1937, azul, versão dos anos 40, preto, versão dos anos 50, amarelo, versão dos anos 60, amarelo e azul dos anos 70, Fusca e Fuscão. E também o Bizarrão de 74. E o último Fusca alemão, 1303, do ano de 1978. Prata é a última série de 1985, e o azul é o último Fusca produzido no México em 2003. Depois, o New Beetle, produzido de 2000 a 2010, e por último, o Fusca TSI, produzido até 2019. Quando eu decidi fazer uma coleção, eu tinha na cabeça que o Fusca seria o meu objetivo. Tanto é que se você pegar a minha coleção de miniatura, 95% dela é só Fusca. Eu tenho um pouco também de Kombi, mas a paixão pelo motor a ar, a facilidade. E também a praticidade do carro, né? Então eu tenho basicamente quase que todas as gerações do Fusca, né? Tenho um Fusca 1960,
tenho o conversível 66 que eu fiz, eu tenho um Fusca 1994, tenho um New Beetle 2009 e até poucos dias eu tinha um Fusca 2013 TSI. Então, a gente, a cada passeio que vocês, que eu faço com esses carros, eu passeio pelo tempo, né? Então eu saio lá do passado e chego até o futuro com essa paixão. Deixa uma mensagem final para os fusqueiros de plantão, Adilson. Fusca é uma paixão. Então não tem o Fusca bonito, não tem o Fusca caro, não tem aquele Fusca, não existe. Fusca é Fusca. É uma paixão que está dentro do coração da gente. Então, quem tem o seu Fusca, que o curta da melhor maneira possível, como eu faço com os meus. Se esse vídeo chegar a 500 likes, vamos mostrar todo o processo de transformação de um Fusca sedã para esse conversível bonitão. Até o próximo vídeo. Tchau!